Senhor presidente, solicito pela ordem para parabenizar o vereador Ivo por esse requerimento e deixar claro que dinheiro público é dinheiro público. Dinheiro público, o contribuinte tem que saber onde está, para onde foi, o que é que está fazendo. É por isso que está aí, Brasil afora, a cadeia comendo no centro. Está aí minhas contas aí, ó, aqui na agência 0019, é aberta para quem quiser. Eu declaro meu imposto de renda, por que não na Câmara Municipal, por que não no Poder Executivo? Parabéns, vereador. Isso aí. Não mais nada existente na casa para ser lido, para ser revisto. É, sessão encerrada. Obrigado a todos pela presença. Conto com a presença de todos amanhã. Um grande abraço, que Deus acompanhe.